Fala galera, tudo bem com vocês? Eduardo Corrêa da JC Informática para mais um vídeo aí. E hoje a gente vai fazer um vídeo aí fazendo um upgrade nessa máquina aqui, nesse Dell, tá? Nesse Dellzinho aqui. É um Dell Inspiron 7472, tá? O modelo dele, ele tem a etiqueta aqui, é um modelo P74G. Então, se quiser pesquisar sobre ele aí, é um Inspiron 7472 e a etiqueta Service Tag aí é um P74G, tá? Ele já tem um SSD aqui, acredito que de 120 GB. O cliente quis fazer um upgrade por esse SSD da Samsung aqui top de linha, tá? O 980, tá? Que chega a velocidade aí de até 3.500 megabytes por segundo, tá, galera? Então é um SSD se não for o mais top, aí um dos mais top no mercado aí para quem quer trabalhar e ter um ótimo desempenho aí na sua máquina, tá? Então, bora lá pro vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, tá? Ativa as notificações, deixa o seu joinha, os comentários aí, bora pro vídeo. Tá? Acredito que a gente vai precisar só dela para abrir essa máquina aqui, não vai precisar de estilete, espátula, nada disso, tá? Então ele tem alguns parafusos aqui. Lembrando que esses três parafusos aqui, ó, esses maiores, dessa parte aqui de trás dele, eles não saem, tá, galera? Não adianta você ficar tentando rosquear que eles não saem. Eu não lembro se esse aqui sai. Esse aqui acredito que também não, tá? Então você só afrouxa eles aqui. Agora os outros, esse sim você já consegue tirar, tá? Então são 6 parafusos aqui que saem da carcaça e esses 3 mais esse do meio aqui, eles não saem, eles só dão uma afrouxada e a gente precisa puxar aqui a tampa para ele poder abrir, tá bom, galera? Então aqui, ó, se a gente vir com um pouco mais de força aqui nessa parte de cima dele aqui, ó, ele já começa a sair, a soltar, ó. Então faz um pouquinho mais de força aqui. Não esquece de afrouxar bem, porque se você achar que ele não afrouxou bem, você forçar muito, você pode estar quebrando aqui essa parte dessas porquinhas, dessas rodanas aqui, tá, galera? Então afrouxa bem, já temos acesso aqui à placa-mãe do Note, tá? Pedir para abrir e aproximar um pouquinho mais aí. Aqui, pessoal, a gente tem o pente de memória, tá? Ele tem, acredito que é um pente de 8 GB, vamos ver se ele mostra aqui. Não, é um pente de 16 GB já, tá? Ele tem só esse slot aqui, se você quiser aumentar a memória dele, aí você vai gastar uma boa grana, porque você vai ter que tirar esse pente de 16 e colocar um pente de 32, tá? Se tivesse mais um slot aqui, você colocaria só mais um de 16, mas nesse caso não dá. Aqui a gente tem a bateria dele, temos aqui o HD mecânico dele, tá? E aqui o SSD que eu falei, o SSD NVMe de 120 GB, tá? Então o cliente ele vai querer colocar esse aqui da Samsung de 500 GB. Então aqui não tem muito segredo, é só você tirar esse parafusinho aqui do SSD NVMe, dar uma levantadinha nele aqui, ó, e puxar ele para fora, tá bom? Na verdade esse SSD não é NVMe, ele é M2, aquele que tem 2 chanfros, né? Mas pela consulta, pela pesquisa que eu fiz na internet aí, essa máquina ele aceita o NVMe, que é o SSD mais novo aí, de velocidade bem maior, tá? Então vamos tirar aqui o SSD. Se eu soubesse como é que ele saísse, né?
Esse aqui eu acredito que ele não tem o parafuso, mas a gente pode usar esse mesmo parafuso aqui que estava no SSD anterior, tá? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não, tem só um manualzinho aqui da Samsung, não tem parafuso, galera. Quem não tem o parafuso aí, para quem mexe com manutenção aí, tem na sua gavetinha de parafusos para poder fixar ele, tá? Então, como eu falei, esse aqui tem um chanfro só, o SSD NVMe 980 da Samsung, tá? Vamos vir aqui. Se a gente olhar na câmera, acredito que não dê para pegar, mas ele tem o chanfrozinho aqui desse lado de cá, tá? Então pega esse chanfro aqui, ó, e também vai na mesma posição ali. Encosta ele até o final e já podemos parafusar ele aqui no nosso local aqui. Pronto. Só isso, bem simples, ele já está instalado, tá, galera? Vamos colocar de volta a tampa aqui nele. Colocou a tampa, você vai apertando ele assim nas laterais, tá? Vamos fixar esses parafusos aqui que ficam pré-fixados aqui. Antes de eu fechar ele todo, eu vou ligar ele novamente aqui só pra gente ter certeza absoluta que o SSD tá carregando normalmente, tá, galera? Então vamos ligar ele aqui, vamos dar um F2 para entrar na BIOS dessa máquina. Desligou, vamos ligar de novo, não sei por que desligou. Agora sim. E para a gente saber se o SSD foi reconhecido, a gente vai vir aqui em System Information. Vamos descer aqui, ó, essa abinha lateral. Então, acredito que ele reconheceu aqui, galera. Aqui a gente tem Primary Hard Drive, é o nosso HD de 1 TB, tá? E tem aqui M2 SATA None e M2 PCI Express, que é o NVMe. Tá aqui o código de série do nosso SSD da Samsung, tá, galera? Então ele reconheceu, então tá aí prontinho já para fazer a instalação do Windows, tá? O cliente pediu para instalar o Windows 11 nessa máquina, o Windows 11 já está disponível, eu já baixei ele e vou fazer a instalação do Windows 11 para esse cliente aqui, tá bom, galera? Então, por hoje é só esse vídeo aí que eu fiz. Se você gostou, já deixa o seu like aí, ativa as notificações, se inscreve no canal, deixa algum comentário aí e até o próximo vídeo. Um abraço.